Olá pessoal, tudo bem com vocês? Tudo jóia? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Para quem ainda não me conhece, eu me chamo André e para nós é um prazer ter todos vocês aqui conosco, tá bom? E hoje, pessoal, a gente está com esse micro-ondas aqui, ó, um Electrolux, esse Electrolux aqui também. Vamos ver o modelo dele aqui. Vou virar ele aqui, pessoal, a gente vê o modelo, né? Dele aqui atrás, ó. Esse é o ME44. ME44. Então a gente vai ligar ele aqui, pessoal, para ver o que está acontecendo, tá bom? Vou mostrar para vocês aí qual pode ser o defeito dele, tá bom? A gente vai descobrir juntos aí. Vou ligar ele aqui para a gente ver. Ele tá ligando, dando sinal de vida. Vou cancelar aqui. Ligando. Olha só, pessoal. Viram só esse barulho alto que ele está fazendo? Então esse barulho não é normal, tá bom? Bom, esse barulho aqui forte que ele está fazendo não é normal. Então, um barulho muito forte, provavelmente tem alguma coisa em curto aí. Tá bom, então eu vou abrir ele e a gente vai mostrar para vocês aí na sequência o que pode estar causando esse tipo de defeito aí. Tá bom, pessoal? Acompanha aí comigo. Eu vou desmontar ele aqui primeiro, eu volto para vocês, eu já volto com vocês para a gente poder diagnosticar esse defeito aí. Bom, pessoal, vamos dando sequência aqui, vamos fazer os testes aqui. O micro-ondas já está aberto. Coisa que vocês fazem, né? Como eu sempre explico para vocês, pegar a chave aqui, ó, na carcaça, descarreguem o capacitor aqui, da mesma forma do outro lado, tá? Encostou na carcaça num pino, encostou na carcaça em outro pino do capacitor, outro polo, né? Escala aqui de continuidade, pessoal, escala de vezes 1, tá? X1 aqui, escala de bip, aquela escala de bip que vocês já conhecem. Vocês vão testar aqui, ó. Viu que ele não apitou, é porque o capacitor tá bom. Agora para medir esse diodo aqui, ó, coloca na escala de vezes 10. Tá bom, pessoal? Escala de vezes 10, vocês coloquem, encostem as ponteiras, ver se o multímetro está respondendo. O lado da ponteira vermelha aqui do lado que tem uma faixinha, do lado preto, a ponteira preta, invertam. Se ele não der continuidade, aí ó, deu continuidade dessa forma aqui, pode ser que esse diodo esteja em curto também. Isso não quer dizer. Tá bom, pessoal? Ele está fazendo aquele barulho. Um dos testes que vocês podem fazer é desconectar esse aqui, ó, para ver se o problema é o magnetron. Tá bom? Vocês desconectem aqui, ó, e liguem o micro-ondas novamente para ver se o barulho vai continuar. Tá bom, pessoal? Se você gosta desse tipo de conteúdo, pessoal, já vai deixando seu like, já vai se inscrevendo no canal se não for inscrito, tá bom? Que isso nos ajuda a continuar postando conteúdo para ajudar cada um de vocês aí na casa de vocês. Seguindo aqui então, a gente desconectou aqui. E agora vocês vão ligar o micro-ondas com esse conector aqui desconectado, tá, pessoal? Desligou o micro-ondas. Vou colocar aqui um tempo aqui. Olha aí, pessoal. Desconectei o magnetron lá e o barulho parou, né? Então o que a gente tem que fazer agora? A gente tem que conseguir um magnetron para colocar lá no lugar, pra gente ver se o problema é o magnetron ou não, tá bom? Mas pode ser que seja assim. Eu vou procurar um magnetron aqui, usado, pra gente testar lá, tá bom? E aí eu dou sequência com vocês, já com o teste do magnetron, pra ver se o problema é esse ou se tem mais alguma coisa. Já volto com vocês. Bom, pessoal, seguindo aqui com vocês, ó, fizemos a troca do magnetron, aqui tá o magnetron antigo, tá? Que tá com problema, fazendo aquele barulho. É bem simples, tá? É só esse conector aqui. Vocês desparafusem aquele parafuso de lá. E aqui é só um encaixe, tá bom? Agora a gente vai testar. Coloquei esse magnetron usado aqui, ó, pra gente fazer um teste, tá bom? Esse aqui é o velho. Então, o problema era só o magnetron desse micro-ondas. Vou testar aqui com vocês, vou colocar aqui um tempo. Aqui a água. Ligar o micro-ondas. Notem, pessoal, olha aí, o micro-ondas já aqueceu, já não está aquele barulho forte mais. O problema realmente era o magnetron dele. Aqui o velho, ó, eu peguei um outro magnetron usado que eu tinha aqui na oficina, coloquei nele. E o magnetron estava com defeito. Notem que a água já esquentou, tá vendo? Já embaçou o copo, já tá até, o vapor tá bem quente aqui. Tá bom, pessoal? Então essa é a dica que eu gostaria de passar para vocês, tá bom? Se você gostou do vídeo,
Deixe seu like, deixe seu comentário. Se ainda não for inscrito no canal, se inscreva. Para a gente continuar fazendo conteúdos de qualidade como esse aqui para vocês, tá bom, pessoal? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Até o próximo vídeo. Tudo de bom, fiquem todos com Deus. Até a próxima, pessoal. Tchau.